Fala pessoal, beleza? Aí às vezes vocês estão escutando um barulho diferente aí no carro de vocês aí, ó. Um estralado, tipo assim, no rumo da correia dentada, toma cuidado. Pode ser bomba d'água aí. Essa bomba d'água é de um Vectra 2.0 8 válvulas. Ela tá quase pra partir e regaçar tudo aí, ó. Se estoura, na maioria das vezes 90% empena a válvula do cabeçote, causa o maior transtorno, entendeu? Então vamos revisar o veículo aí, gente.